Olá, pessoal, tudo bem? Como vocês estão aí domingo à tarde, né? A gente, né, podendo aproveitar aí um pouquinho mais o nosso domingo, estamos agora aqui compenetrados, né, na nossa aula, que é uma aula que vai chamar muita atenção justamente por estarmos, né, tratando aí do código de ética. Já nesse mega aulão de 28 anos aí do código de ética profissional. Este que é uma das matérias, né, que eu gosto muito de ministrar, uma vez que é uma matéria que nos chama muita atenção, né, trazendo aí todos esses elementos, além desse elemento, né, mais a própria legislação, né, do que compete ao documento, ao quinto código de ética, nós estamos falando também aí de toda uma história, né, sobre os códigos de ética até chegar neste momento aqui, que é o nosso momento básico, né, de pensar qual é a nossa atitude profissional, a nossa postura profissional dentro, né, do século XXI, um serviço social aí trazendo perspectivas de fato mais contemporâneas. Deixa eu ver quem está aqui com a gente, né, falando hoje à tarde. Deixa eu ver aqui. Boa tarde, Lu. Boa tarde, Valmira. Valmira, daqui a pouco já deixa, tá? Já está disponível aí o material para a gente poder utilizar na aula de hoje, tá? Regiane, boa tarde. Débora, Lu, de Vitória, que bom, seja bem-vindo, Espírito Santo. Sônia, boa tarde. Claudinha, boa tarde. Deixa eu ver aqui. Isa, boa tarde, gente. Boa tarde mesmo. Obrigado, Isa. Olha só, gente, hoje nós estamos, então, nós vamos começar a tratar aqui sobre essa grande revisão que diz respeito aos 28 anos aí do nosso Código de Ética Profissional. O que que eu decidi então fazer, já que aqui é uma proposta um pouco mais diferenciada? A gente vai tratar sim um pouquinho aí de questões para concurso, residência, mas a gente precisa também entender numa perspectiva histórica, tá? E eu vejo que a maior participação, aliás, a melhor contribuição que eu tenho aqui para vocês é a gente poder dialogar, né, esses 28 anos aí do último código de ética, a partir de uma perspectiva de pensar desde o nosso primeiro código de ética, né? Que às vezes a gente está lá na correria de ver, né, de entender o último código de ética, só que alguns editais acabam lançando, né, aí uma necessidade, um conhecimento de todos os códigos de éticas. Então envolve, inclusive, aí essa nossa, né, entendimento sobre FHTM, tudo bem? Então vem comigo aqui de olho na tela, vamos de esse aulão de 28 anos do último Código de Ética de 1993. E aí eu trago Frida Kahlo para a gente discutir um pouquinho, né? Sabendo que a gente passa por tanta transformação, a Frida ela nos traz uma frase que é muito reflexiva, né? Olha o que ela diz: nada é absoluto, tudo muda, tudo se move, tudo gira, tudo voa e desaparece. Isso é importante, né? Na hora que a gente pensa se esse tudo, né, faz várias coisas, nós vemos esse tudo, né, essa dinamicidade dentro do serviço social. Vamos pensar que a gente é originário, né, aí de um tipo de ideia a respeito da profissão muito mais da tradição, né, cristã, muitas vezes aí trazendo elementos tão conservadores, né, que infelizmente, né, ainda se tornam tão presentes, porque, enfim, nós estamos falando de um conservadorismo que ainda permeia uma prática, né, atual do serviço social, e isso é discutido nas literaturas mais recentes. Mas é interessante a gente observar todo esse desenvolvimento, né, e como que se dá esse desenvolvimento da profissão justamente nos códigos de ética. Então, se tem algo que eu gosto, né, de utilizar quando eu vou revisitar o FHTM, por exemplo, é sempre me basear um pouquinho, ter aí como uma premissa, né, a perspectiva dos códigos de ética de cada momento. E a gente percebe, né, essas mudanças que aconteceram no interior da profissão, tendo aí como exemplo os códigos de ética. E é justamente isso que eu me proponho aqui a estar com vocês. Então, o que é que esse conteúdo, né, da nossa aula de hoje, ela tem como básico, tá? Então, a gente precisa entender desses 28 anos do Código de Ética justamente a trajetória de todos os códigos de ética. A gente precisa perceber que a última lei de regulamentação da profissão, a Lei 8.662 de 93, ainda, né, na década de 50, é feita e dado um decreto que vai oficializar a nossa profissão e que isso também emerge, né,
nesse desenvolvimento histórico e político da profissão, numa perspectiva de reconhecimento, né, desses profissionais a nível do Estado, tá? Então a gente tem essa necessidade. O que vai acontecer a partir dos anos 50, esse conhecimento, vai ser um conteúdo que vai tocar sim no projeto ético-político profissional, vai disponibilizar, aí vai trazer essa perspectiva do PEP, né, na atualidade. Nós temos que entender também que essas principais resoluções, tá, do Conselho Federal de Serviço Social, elas atualizam esse debate a respeito do Código de Ética. E isso é tão nítido, por quê? Porque se a gente se baseia no Código de Ética 93 e vê que, lógico, né, foi instituído por uma resolução e as demais resoluções servem justamente para dar uma atualização daquilo que é previsto no Código de Ética. Por exemplo, a gente tem aí a resolução que vai tratar diretamente do estágio supervisionado, dos materiais, né, éticos, materiais éticos sigilosos, né, que é específico nosso, material técnico sigiloso, né, que é específico nosso. Nós vamos tratar aí sobre a nossa posição, trazendo, né, aí esse diálogo de combate a qualquer forma de preconceito, discriminação. Nós vamos trazer resoluções que vão tocar, né, no que diz respeito aí à questão da homofobia, à questão da transfobia. Então vocês percebam que as próprias resoluções, elas dialogam com aquilo que inicia no Código de Ética de 93, né? O nosso Código de 93, ele é muito basilar para a nossa prática profissional. Mas nós não podemos apenas se basear nele. Nós devemos também entender do quê? Das resoluções, da Lei 8.662, dos parâmetros para atuação, dos subsídios para atuação. Todos os elementos esses que cada vez mais fortalece a nossa imagem, né, a autoimagem da profissão, a nossa imagem profissional, e também deixa cada vez mais nítido o nosso projeto ético-político. Lógico, quando a gente fala de todos esses elementos, estamos falando de FHTM, que FHTM não é os fundamentos históricos, teóricos, mitológicos e serviço social, não é matéria morta na perspectiva de acabar aí nos anos 80. Não, o serviço social na contemporaneidade precisa ser cada vez mais estudado, sendo esse elemento muito importante para a gente, até para a gente entender dos desafios éticos, né, que também o Código de Ética nos traz em toda essa dimensão da prática profissional, que aqui nós vamos chamar de praxis, né? O que é a praxis? Justamente, pensar toda essa teoria que a gente tem, uma teoria muito rica, uma teoria muito crítica, e saber como nós podemos fazer intervenções que traduzam essa teoria. E lógico, no limite da teoria, nós devemos sim trazer da prática para avançar na teoria, né? Então é algo muito dialógico, né? Dialogado entre teoria e prática, prática e teoria. E isso, gente, o Código de Ética deixa muito evidente. Quando vamos perceber aí, e eu trouxe, né, como pano de fundo justamente a discussão de FHTM, tudo bem? Então, o que é que nós vamos discutir? Eu sempre gosto de trazer o código de ética a partir da discussão entre ética e moral, tá? Por que ética e moral? Porque a gente está falando de um código de ética, um código que representa os direitos, os deveres, os nossos princípios e aquilo que é proibido, né, dentro das nossas relações, seja com o usuário, seja com os outros profissionais de serviço social ou com outros profissionais que integram as equipes, seja com as instituições em que estamos, né, atuando. Só que essa palavra ética, ela deve nos chamar a atenção. E nesses 28 anos do atual Código de Ética, mas vamos pensar desde o início da profissão no Brasil, as éticas, né, demonstram muito sobre essa moralidade posta. E a gente vai entender um pouquinho entre ética e moral, que é muito importante para a gente. Então, de acordo com a professora Barroco, ética profissional, ela vai fundamentar com uma ação moral, através da prática profissional como normatização de deveres, dos valores, né? Elementos estes que estão justamente justapostos através do próprio código de ética profissional, como a teorização ética, através das filosofias e teorias que fundamentam sua intervenção e reflexão e como ação ético-política. Olha o que é interessante aqui quando a professora Barroco, ela fala que a ética profissional, ela fundamenta-se como uma ação moral. Por que uma ação moral?
aquilo que participa, né, dos direitos, dos deveres, aquilo que nos é proibido e que está posto no código de ética, ela tem o quê de pensar no bom e no ruim. A moralidade justamente é isso, aquilo que a gente, quanto categoria, enquanto grupo, quanto sociedade, a gente interpreta que é bom e tem nossos, né, códigos de convivência social e nossas regras que a gente acredita que aquilo é moral. Aquilo que vai contra essa moral é imoral, e aquilo que a pessoa não sabe que é imoral, a gente está falando de amoral. É uma discussão filosófica sobre moral e ética. Só que o código de ética representa muito aquilo que nós hegemonicamente acreditamos que é a melhor postura de um profissional dentro das suas relações, tá? Por isso que o código de ética de 93 tem várias relações ali postas, tá? É interessante observar isso porque a gente então consensua que o serviço social, enquanto, né, profissionais assistentes sociais, nós devemos ir para essa direção. Isso é o que nos representa da ação moral, aquilo que a gente acredita que ao fazer está fazendo de uma maneira, né, benéfica, tá? Ética. Agora, a ética é o estudo dessa moral. E é interessante observar isso porque o código de ética, geralmente, eu posso falar o meu relato. Quando eu me formei na UNB e eu fui, né, atuar, que já foi assim, um coladinho do outro, assim que eu acabei de formar, colei grau, já tinha passado na Secretaria de Justiça, eu me ative muito à legislação, tá? Então, isso aí fica até como uma orientação geral e um bom debate aqui, já que a gente está nesse momento de café, né, aqui, provas e serviço social. A gente se atém muito à legislação. Isso é importante? Lógico. Só que vocês acham que toda essa realidade dinâmica, né, vai caber naquela letra da lei? Não, não vai. Né? Tiveram questões, como por exemplo, do sigilo profissional, né, dessa questão de elaboração de relatórios, que eu tive sim que refletir muito a respeito disso para saber como que eu poderia, né, trazer toda essa bagagem de respeito a esses documentos, né, que, lógico, trazem aí um norteador para a profissão de como seria a minha prática, inclusive naquilo que, ao estar naquelas instituições ao qual atuei, eu discordava, tá? Essa reflexão que a gente tem sobre aquilo posto como certo e errado no código de ética e como certo e errado na cultura, e aí eu trago, por exemplo, a cultura institucional, que muitas vezes a gente se depara com ações não éticas e muitas vezes imorais. Aí sim a gente precisa pegar a nossa reflexão ética, com base no nosso código de ética, e fazer as determinadas ações que vão aí, né, visualizar de fato a promoção de uma cultura mais cidadã que respeite aí a própria diversidade. Então é muito interessante quando a professora Maria Lúcia Barroco ela fala que o código de ética, né, que a ética profissional ela fundamenta como uma ação moral, ou seja, aquilo que nós praticamos, né, que tem a ver com esse nosso debate dentro da ética profissional e esse debate muito maior, que é sobre a ética, um posicionamento ético enquanto sujeito. Ainda fala, né, a professora Maria Lúcia, a ética também se objetiva através de um código de ética, conjunto de valores e princípios, normas morais, direitos, deveres e sanções, orientador do comportamento individual, tá vendo? O código de ética nos dá essa orientação de qual seria o nosso melhor, né, a nossa melhor ação profissional dentro desses, né, dessa dinamicidade que é a realidade social, principalmente dos espaços socioocupacionais. Mas, pessoal, se liga, não é somente o código de ética. Nós precisamos sim estar antenados com relação aos parâmetros de atuação, com relação à Lei 8.662, com relação também às próprias resoluções, isso se eu estiver falando propriamente dos documentos, né, legais que nos dizem respeito. Mas é muito importante também a nossa produção acadêmica, a nossa atualização teórica a partir da pesquisa. Porque é justamente nessa reflexão sobre aquilo, né, que eu estou tratando, que eu estou atuando, tratando na perspectiva, né, de estar trabalhando com determinado assunto, eu reforço a minha convicção ética crítica. Tá? Por que ética crítica? Porque desde o último código. Errado. Desde o Código de Ética de 1986, a gente se coloca como profissionais não neutros, tá? Então não tem como falar assim, tanto faz como tanto fez. Não tem uma opinião sobre isso. Nós precisamos, sim,
fortalecer uma determinada opinião. Posso falar, ainda não sei discutir isso, mas eu quero, né, aí aprender mais, estudar mais para me colocar, me posicionar a respeito. Mas simplesmente ficar, né, como um profissional neutro em determinadas questões que são polêmicas, não dá. E eu já ouvi de vários profissionais, não apenas no serviço social, falar: ah, essa coisa aí de discussão, ah, não quero me meter, porque isso aí, ó, só dá problema. Gente, é interessante observar que quando a gente silencia, pessoas morrem. E eu não estou sendo aí radical ao falar isso, tá? No que a gente não debate determinados assuntos, nós estamos falando de uma série de violações de direitos que essas pessoas que não estão sendo debatidas, né, acabam não participando naquele cenário aí social. Isso eu falo com relação à criança e adolescente, que muitas vezes a gente, por um olhar adultocêntrico, fica muito mais validando, né, o olhar, né, a visão do adulto. Olha aí o que aconteceu com o menino Bernardo, né? Tanto que ele tentou lutar por uma voz, né, ali, e não foi escutado. Então, novamente, não tem como nós, profissionais de serviço social, né, aqui, 2021, a gente se colocar de uma maneira neutra. A gente pode sempre estar aprendendo, isso é muito benéfico, mas a gente precisa se posicionar, e para se posicionar, nós precisamos entender. Entender com profundidade, não só de uma dimensão supérflua. Tudo bem? Então, voltando aqui. Então, o código de ética representa um conjunto de valores, princípios, normas morais, direitos e deveres e sanções, orientador do comportamento individual dos profissionais, dirigido à regulamentação de suas relações éticas, com a instituição de trabalho, com os outros profissionais, com os usuários, com as entidades da categoria profissional. Isso aqui deixa evidente justamente pelo último código de ética, que passa, né, a ver aí as diversas relações que o assistente social mantém, né, em diversas situações. Tudo bem? Ainda nessa discussão sobre ética e moral, é interessante observar, e aqui eu trago Vázquez, é uma literatura que até hoje, quando eu quero me aprofundar no debate sobre filosofia, eu vou para Vázquez, sobre ética e moral, tá? É interessante a gente deixar isso cada vez mais refinado. Olha o que Vázquez fala. Tudo isso, pessoal, eu coloquei no referencial biográfico, tá? Aqui no final da aula, perfeito? A ética parte do fato da existência da história moral. Ou seja, para mim, a questão mais nítida de entender a ética é a reflexão sobre essa moral. Então, a ética parte do fato da existência da história moral. Isso é, toma como ponto de partida a diversidade de morais, porque estamos falando de diversas culturas, tá? Aqui Vasco, ele vai trazer esse entendimento numa dimensão de entender, né, diversas culturas, no tempo, com seus respectivos valores, princípios e normas. Como as demais ciências, a ética se defronta com os fatos. Estuda uma forma de comportamento humano que os homens julgam valiosos e, além disso, obrigatórios e inescapáveis. A ética deve fornecer a compreensão racional de um aspecto real, efetivo do comportamento dos homens. O que é que acontece nessa diferenciação entre ética e moral? E por que que eu estou discutindo isso, pessoal? Porque quando a gente for estudar os outros códigos de éticas, né, os outros quatro, 47, 65, 75 e 86, isso fica muito nítido qual uma moralidade que a própria profissão carrega, tá? Então, a ética é uma ciência prática e normativa que estuda a moral. Coloquem isso, esse é um das definições que eu acho mais prático de entender a ética, tá? Então, a ética, como se não só o código de ética, o código de ética é uma representação, né, dos direitos, deveres desse profissional baseado numa moral da profissão, tá? Mas a ética, como campo filosófico, é uma ciência prática e normativa que estuda a moral e determina o que é bom. E a partir desse ponto de vista, como se deve agir? Ou seja, a teoria ou a ciência do comportamento moral. Na prática, agir eticamente é agir de acordo com os preceitos da moral instituída. Então, nós temos, né, além de nós lutarmos, né, e aí trazem todo o debate sobre o projeto ético-político, nós estamos defendendo o projeto ético-político, nós nos colocamos dentro de uma ética profissional que carrega uma moral profissional. Por exemplo, para mim, parece muito imoral eu ver um assistente social ou uma assistente social racista. E ainda mais falando do dia, né, internacional hoje de contra, né, a discriminação racial. Para mim, é muito imoral eu ver uma assistente social ou um assistente social transfóbico ou com brincadeiras transfóbicas, tá? Para mim, eu não consigo compreender, né? Ou mesmo acabar lendo documentos de colegas, né, que acabam me pedindo para ler,
que eu estranho determinados termos, que para mim são termos não condizentes com a cidadania, né, correspondente. São falhas, mas são falhas políticas que a gente, como uma profissão, né, voltada para uma dimensão ética, né, eticamente correta, voltado para dar, né, aí uma maior escuta e promover a participação de segmentos socialmente discriminados, não tem como achar normal. Como, por exemplo, profissionais, serviço social que acaba falando desde criança, adolescente, menor, tá? Ah, professor, mas está lá na legislação. Tá, mas a gente já viu que a legislação por si só não esgota essa realidade política tão imprescindível, né? Que tá aí, ó, gente. Cotidianamente a gente está vivenciando aí mudanças. E a gente precisa se antenar, principalmente com relação àquelas que provêm dos movimentos sociais organizados, tá? Então, enfim, a ética representa esse estudo da moral e que nos representa, né, também aí, enquanto uma classe, né, de trabalhadores, uma categoria profissional, com um desejo de qual tipo de projetos societários que queremos seguir, porque entendemos enquanto categoria profissional, imbuído de uma ética crítica e de uma moralidade hegemônica, que este é o melhor caminho. Por isso que profissionais que acabam sendo racistas, homofóbicos, né, transfóbicos, enfim, é estranho à profissão, por exemplo, né? E o que é a moral? É um conjunto de crenças, regras, princípios e valores que determina a conduta do indivíduo ou de um grupo social que orienta sobre o que é bem ou moral, certo ou errado, de uma ação. Então a gente tem, né, se a gente puder dividir, lógico, isso aqui é de uma forma bem simplista, a ética, uma perspectiva de reflexão sobre essa perspectiva moral que acaba sendo a própria ação. E aí a gente tem que evitar, já estamos falando desses 28 anos do Código de Ética, que ainda representa, sim, muitos desafios para a gente implementar, né, da forma como é constituída. A gente precisa pensar o quanto que lá, né, que a gente acaba em dar o nosso entrada no CREAS, né, nós somos agora as assistentes sociais, o quanto que todos aqueles nossos princípios são desafiadores e o quanto que a gente precisa não esquecer desses princípios e nem colocar como princípios inatingíveis, né? A atingir os princípios é uma ação cotidiana. Não adianta eu fazer um belo artigo defendendo direitos humanos se lá na minha instituição eu estou trazendo, né, verbalizações totalmente, não só contrárias aos direitos humanos, mas totalmente preconceituosas, né, discriminatórias, tá? E isso é algo que a gente de fato precisa se policiar mais enquanto profissionais. Gosto essa citação de Pedro, que fala, da Ana Paula Pedro, se não me engano, que fala muito bem sobre ética e moral. Olha só, de olho na tela. Enquanto a moral se refere a um conjunto de normas, valores, exemplo, bem e mal, princípios de comportamentos e costumes específicos de uma determinada sociedade ou cultura, a ética tem por objetivo a análise, de análise de investigação, a natureza dos princípios que subjazem a essas normas, questionando-se acerca do seu sentido, bem como da estrutura das distintas teorias morais e da argumentação utilizada para dever manter ou não no seu seio determinados traços culturais. Olha que interessante agora. Enquanto a moral procura responder à pergunta como havemos de viver, a ética metanormativa ou metaética defronta-se com a questão: por que havemos de viver segundo X ou Y modo de viver? E isso eu agarro agora com o desenvolvimento do serviço social para a profissão, né, pessoal? Por que será que lá nos anos 50, 60, a gente questionou, cara, mas o neotomismo, essa doutrina, né, aqui, totalmente voltada à igreja, não dá mais para a gente, tá? Por que será? Será se a gente, enquanto categoria profissional, não refletiu eticamente a respeito? Se a gente só tivesse na defesa de Deus, né, desse Deus no singular, a partir de uma cultura cristã, né, ocidental, totalmente aí numa perspectiva europeu e colonizante, que é a história do nosso país e que logicamente influenciou a nossa história política, né, da formação brasileira, logo também da formação do serviço social. Por que que nos anos 80, nesse momento, né, de grande efervescência política, nós questionamos também? Será se não houve um reflexo, né, um questionamento ético a respeito da nossa profissão, se a gente de fato estava no caminho certo sobre aquilo, né? E hoje, trazendo que a gente já tem 28 anos de um código de ética, que está há tanto tempo, né, e que até agora nos demonstra como mais
dialogável com o nosso desejo de serviço social contemporâneo, né? Esse serviço social contemporâneo que eu estou falando, serviço social atual. Então, olha só que interessante a gente observar que todas essas transformações, né, tiveram vínculos, sim, políticos, históricos, mas também tiveram, né, contextos de um querer ético a respeito. E para isso, pessoal, eu trago novamente aqui esse debate sobre FHTM, né, que para a gente aqui é muito importante. Deixa eu ver como é que vocês estão aqui, gente. Deixa eu ver aqui como é que vocês estão, que eu me empolgo aqui, aí eu tenho que ver, ficar de olho no chat, tá? Cláudia, suas aulas são maravilhosas. Obrigado, Claudinha. Boa tarde, Cláudia, Manaus. Viviane, boa tarde, Renata, Santo André, São Paulo. Helena, boa tarde também. Viviane, Cléia, boa tarde, Cléia. Tudo bem? Como vai? Lindinalva, boa tarde. Tem material? Tem material sim, pessoal. Deixei aí o material para vocês baixarem, tá? Já tá aí disponível, tudo bem? Deixa eu ver aqui. Bruno, boa tarde, Bruno. Boa tarde, Minas Gerais. Bruno, componente da política perpassa, a prática institucional articula condições políticas e concepções ideológicas no momento da intervenção profissional? Eu acredito que sim, Bruno. Essa sua pergunta é muito interessante, né? O componente ideal político que perpassa a prática da ciência social articula convicções políticas e concepções ideológicas no momento da intervenção profissional? Eu acredito que sim. Até se a gente pensar em todo o debate com a prática profissional. Tá? Mas é muito interessante que esse político que você está falando aqui não é político partidário, que aí a gente está falando de partidos políticos. Eu interpreto essa dimensão do político como uma atitude interventiva crítica, tá? E que perpassa assim, te dou um elemento, né, simples e que deixa isso muito evidente. Vocês, na elaboração do relatório, né, seja qualquer denominação desse relatório, relatório avaliativo, relatório social, enfim, vocês consideram características essas que compõe a identidade desse sujeito, como, por exemplo, faixa etária, indicando aí ciclo de vida, se tem ou não deficiência, qual o pertencimento étnico-racial, identidade de gênero e orientação sexual desse usuário? Vocês perguntam, né? Chegam a perguntar, porque, gente, todos esses elementos também são elementos de vulnerabilidade. Por exemplo, a partir do momento que eu tenho uma pessoa que se considera branca, né? E eu tenho uma pessoa que se considera preta, gente, a gente já tem aí um indicador de vulnerabilidade pessoal e social muito alto, tá? Por gênero, né? A partir do momento que eu atendo um homem, né? E eu atendo uma mulher, eu também tenho aspectos aí de vulnerabilidade, além da renda, tá? A nossa análise de renda é complementar, mas não é somente isso. Por isso que eu acredito que sim tenha, né? Nos meus relatórios, por exemplo, os meus pareceres eu considero. Para explicar todo esse patamar de vulnerabilidade, a partir da minha concepção profissional, por exemplo. Tá? Angélica, Lindau, Angélica, Bruno. É dever da assistência denunciar os créditos de jurisdição pessoas jurídicas da iniciativa privada que seja o conivente de homofobia? Sim, inclusive, o Bruno. Não somente ao CREAS, como também você deve comunicar ao CREAS, mas também tem aí a prerrogativa de denunciar a qualquer local, né, que trabalha com a perspectiva dos direitos humanos, Ministério Público, né, entra nessa perspectiva. A falta de reconhecimento pelos poderes institucionais do monopólio legítimo às atribuições proativas da regulamentação da profissão de assistência não se caracteriza? A falta de reconhecimento pelos poderes institucionais do monopólio legítimo das atribuições privativas previstas pela regulamentação da profissão. Gente, é muita pergunta, viu? Muita pergunta. Douglas, deixa eu ver aqui. Se você estiver falando do desrespeito que nós temos às atribuições privativas, nós devemos nos comunicar com o CREAS. Eu não entendi muito bem, tá, Bruno? Mas se for essa questão do desrespeito que se dá justamente, né, nessa organização de trabalhos multiprofissionais que não trabalham numa perspectiva de respeito às especificidades, a gente deve se integrar a equipes multiprofissionais. Mas nós devemos respeitar as que é específico, que são justamente as atribuições privativas. Caso a gente não tenha esse reconhecimento e esse respeito, os créditos estão aí para nos auxiliar para isso, tá? Bruno, reconhecimento da liberdade como valor ético central compreende a concepção de liberdade como livre-arbítrio? É interessante observar, Bruno, que a liberdade aqui está para além dessa perspectiva do capitalismo, tá? Então não acho que essa sua pergunta vai, e a gente nem vai conseguir ter tempo de discutir sobre o que é liberdade, mas essa liberdade, de acordo com a própria, né, o próprio estudo de serviço social, é para além dessa perspectiva
do que é o livre-arbítrio. O que é o livre-arbítrio, afinal de contas? Né? É apenas eu poder fazer tudo que eu quero em qual sistema, tá? Então, eu acho que daí dá uma live muito boa, tá, sobre isso. Douglas, você poderia falar sobre o período do PC do... Eu não entendi, Lu. Poderia falar sobre o período do PC e o código daquele momento? Só deixa para mim. PC, eu não entendi muito bem. Eu não sei se cortou, tá? Obrigado, Maria. Ótima aula. PC do B? Período do PC do B? PC do B, Lu? É. Deixa mais nítido. PC do B. Douglas, pode falar o período do PC do B e o código daquele momento? É, melhora para mim essa pergunta, Lu, por gentileza, que eu vou ter o prazer aí de discutir com você, tudo bem? Eu não entendi muito bem, perfeito? Vamos lá, pessoal, olha só. Então, pessoal, aqui é o que eu estou usando como uma base para entender essa construção, né, de FHTM. Inclusive, eu utilizei isso na minha aula sobre o FHTM, tá? O que é que eu trago de novo aqui? Justamente chamando a atenção para o que cada código de ética nos diz. Então, tem o código de ética de 1947, tá? Que é o primeiro código de ética que vem trazer aqui, né, que deixa evidente, né, esse momento de inserção de serviço social no Brasil, onde a gente tem uma doutrina católica e neotomista muito forte. Agora eu trago algumas curiosidades. O primeiro código de ética de 1947, ele vem aqui sinalizado pela antiga Associação Brasileira de Assistentes Sociais, a ABAS, tá? Que vai trazer, né, aí esse primeiro código de ética de 29/9/1947. Já o segundo código de ética de 65, ele vai acontecer aí perto desse período do golpe militar de 64. A gente já está com influência do PEF, né, das teorias sociológicas positivistas, estruturalistas e funcionalistas, tá? E a gente vai ter uma influência, a gente já vai estar aí constituído a partir de um decreto que regulamenta a profissão de assistente social no Brasil, onde se origina aí o primeiro conselho, que seria o Conselho Federal de Assistentes Sociais, que é o CEFAS, tá? O CEFAS vai ficar, inclusive, presente no Código de Ética, no terceiro Código de Ética e no quarto Código de Ética, tá? Então, a gente tem o segundo Código de Ética Profissional de 1965, já participa do movimento de reconceituação, tá? Que é muito interessante a gente ver isso. Que aí nós vamos ter elementos que vão deixar nítido esse momento, né, de um desejo de sair dessa tradição, que ora é bem marcante no primeiro código de ética, e indo já para uma outra organização que deixa evidente a influência dessas teorias. O terceiro código de ética de 1975, ele deixa nítido um pouco dessa mudança que está no movimento de reconceituação, mas a partir da reatualização do conservadorismo. A gente vai estar passando, né, por essas nuances. Uma influência na renovação do conservadorismo a partir, né, da influência da própria fenomenologia, como também aí com essa dimensão da intenção de ruptura, tá? Ou seja, com um pouco das ideias marxistas, mas em 75 isso não é evidenciado, porque ainda não é uma teoria tem apelo, né, a profissão está dentro, mas a gente ainda está discutindo muito a questão da técnica. Tá? Só vai ficar nitidamente, né, influente a perspectiva, né, do marxismo, das teorias marxistas, no Código de Ética de 86, que é o nosso quarto Código de Ética, tá? Que vem aqui com vários elementos. Essa luta pela redemocratização, essa perspectiva da gente estar atuando muito próximo dos movimentos sociais, um repensado currículo mínimo de formação dos assistentes sociais de 1982. Tá? Então, a gente tem em 1982 uma reformulação desse currículo mínimo de formação dos assistentes sociais. E aí nós temos, uma série de discussões a partir de 82. Pense, discussões essas que já têm elementos do projeto ético-político, movimentos, né, dessa erosão do serviço social tradicional, ou mesmo, né, de um serviço social conservador. A gente tem uma maior potência, né, aí dos movimentos de redemocratização. Então, 86, né, esse Código de Ética de 86, ele traz aí essa emergência desse novo, né, posicionamento de serviço social, que tira essa perspectiva neutra, tá? Então a gente tem aqui até então o nosso quarto código de ética, que vem de 1986, e por fim o código de ética de 93, tá? Esse último código de ética, que é o que está comemorando, dia 13, né, de março, comemorou 28 anos,
nós temos aí essa construção e essa consolidação desse Código de Ética de 1993, influenciado aí, e também que influencia, a própria Lei 8.662, né, que nasce aí, que é promulgada em 7 de julho, de junho, aliás, de 1993. Então tem essa perspectiva, né, que vai rebater, inclusive, né, o Código de Ética de 86 ainda está situando o Conselho como Conselho Federal de Assistentes Sociais, e o Código de Ética de 93 vai sofrer a mudança a partir da Lei 8.662 de 93 também, que muda a nomenclatura de Cefaz para Cefés. E até hoje a gente, né, e também dos CRAS, que era Centro, não, Conselho Regional, aliás, de Assistentes Sociais, e passa a ser agora Conselhos Regionais de Serviço Social, nossos CRES. E outro boom dos anos 90, que a gente não pode deixar de considerar, são as diretrizes aí da ABEPS, né, de 1996. Perfeito, pessoal? Bem, eu trago aqui para a gente repetir alguns elementos dos códigos de éticas, só para nos fazerem, né, mais nítido, quanto que a ética, essa moralidade da função, fica evidente em cada documento. Então vamos lá. Olha só o código de ética de 47. Olha o que diz aqui. Moral ou ética pode ser conceituado como uma ciência dos princípios e das normas que devem seguir para fazer o bem e evitar o mal. Ou seja, toda essa questão que a gente ora, né, nós discutimos aqui sobre moral e ética, o Código de Ética 47 já deixa isso evidente, né? Qual seria essa dimensão entre ética e moral? Agora, o que é interessante observar, que eu vi isso em alguns editais, principalmente no edital da SEDESP, no edital que chamou muita atenção, é que aparece a palavra deontologia do serviço social. Deontologia, pessoal, é o estudo dos deveres. É chamado de deontologia. E é interessante a gente observar essa questão da deontologia, porque no Código de Ética de 47, no Código de Ética 65, nós só vamos ter deveres, né? Nós não temos direitos enquanto assistentes sociais. Vamos lá, ainda, e a gente vai trazer daqui a pouco melhor sobre isso, os estudos dos direitos, pessoal, se chama deseologia, ou também já ouvi falar que é diseologia, que é os estudos aí, a teoria que fundamenta os direitos profissionais. Deontologia, os deveres, diseologia, os direitos, tá? A importância dessa deontologia do serviço social, para mim, do fato do serviço social não trata apenas o fator material, não se limita à remoção de um mal físico ou uma transação comercial monetária. Trata com pessoas humanas desajustadas ou empenhadas no desenvolvimento da própria personalidade. Olha aqui toda aquela característica que a gente fala, né, sobre os ajustes. Ajustes a quem? Aos anseios, né, aos propósitos, aliás, desse propósito do Estado, daquilo que o Estado deseja, porque ele é dos desajustados para o sistema. Esse sistema, nos anos 40, ele é muito conservador ainda, por isso o serviço social entra lá para fazer os ajustamentos dentro dessa perspectiva daquilo que o Estado requer, né, ou acaba interpretando como o ideal. A observância dos princípios da deontologia exige da parte do assistente social uma segura formação de todos os ramos da moral, ou seja, aquela concepção da gente querendo assistente social, né, que tem aí boazinha, né, que vai fazer uma perspectiva tradicional, conservadora, era aquilo que era a moralidade da época, tá? Então pensa só como a gente fosse assistente social dessa época, eu já não seria assistente social. Vamos lá, pessoal. Olha só, aqui eu trago um resumo sobre o que é deontologia, tá? Que provém das palavras gregas deontos, que significa dever ou logos, que é como discurso tratado, é um estudo, né, feito por Jeremy Bentham, que é muito nítido, estudos deveres do profissional, tudo bem? Deixei aqui uma colinha para a gente. Agora, o que é mais interessante observar, a gente está falando do Código de Ética de 47, é o nosso, né, muito um serviço social não laico, um serviço social muito voltado à perspectiva cristã. Olha o que diz aqui, já que a gente só tem deveres, né, no Código de 47, o que fala? Dos deveres fundamentais. Cumprir o compromisso assumido, respeitando a lei de Deus, direitos naturais do homem, inclusive da propriedade privada. Então a gente não questionaria um sistema que acaba excluindo as pessoas de ter propriedade ou a forma de aquisição da propriedade. A gente entende que todas as pessoas têm direito a isso e acabou, tá? Pronto.
inspirando-se sempre em todos os seus atos profissionais no bem comum de quem? Da sociedade. Este bem comum da sociedade, em uma perspectiva de não problematizar, porque há tantas diferenças sociais, tudo bem? E nos dispositivos da lei, a gente trabalha, né, com o viés da lei, tendo em mente o juramento prestado diante do testemunho de Deus. Já falei tudo, tá? Deus, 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 bem comum, anticomunista, comunismo, basicamente é isso. Trago aqui ainda que desde o primeiro código de ética que o sigilo aparece, tá? Ao segundo ponto, guardar rigoroso sigilo em depoimentos policiais sobre o que sabe a razão do seu ofício. Tudo bem? Isso é bem interessante da gente trazer. O código de ética de 65, pessoal, também deixa nítido. O código de 65 a gente já está passando por esse, né? Início do movimento de reconceituação. A formação da consciência profissional é fator essencial em qualquer profissão e que o código de ética constitui um valioso instrumento de apoio e orientação para os assistentes sociais. O serviço social adquire, no mundo atual, uma amplitude técnica e científica, impondo aos membros da profissão maiores encargos e responsabilidades. Entendendo que esse técnico científico, a gente estava falando do positivismo, estruturalismo e funcionalismo. Então, a gente está trazendo, né, essa perspectiva científica a partir das teorias sociológicas, né, mais tradicionais e valorizando o nosso agir técnico. Tá? A nossa intervenção a partir de teorias que não problematizam historicamente, politicamente, a nossa realidade social. Só à luz de uma concepção de vida baseada na natureza e no destino do homem, aí, né, essas reminiscências do neotomismo, né? A pessoa então nasce pobre, fica pobre, ou então é pobre porque Deus quis, né? Enfim, ou se quiser mudar ele, precisa se esforçar para isso. Poderá de fato o serviço social desempenhar a tarefa que lhe cabe na complexidade do mundo moderno. O código de ética se destina a profissionais de diferentes credos e princípios filosóficos, devendo ser aplicável a todos. O CEFAS, né, no uso das suas atribuições, regulamento decreto 994 de 15 de maio de 62, aqui, pessoal, é que traz a mudança, né, da ABAS, ou a extinção da ABAS para o CEFAS, esse decreto que regulamenta, né, aí a nossa profissão originalmente, tá? Você faz. Tudo bem? Bem, então traz isso, né? Resolve aprovar o código de ética, necessário dos direitos fundamentais do homem e as exigências do bem comum. Novamente, esse bem comum trazendo essa perspectiva de moralidade da época. Bem, o que é que nós deveríamos então zelar? Em 65, pela família, grupo natural para o desenvolvimento da pessoa humana e base essencial da sociedade, defendendo a prioridade de seus direitos, encorajando as medidas que favoreçam estabilidade e integridade. O assistente social deve contribuir para o bem comum, esforçando-se para que o maior número de criaturas humanas delas se beneficiem, capacitando indivíduos, grupos e comunidade. Ó, nossa intervenção! Ó, indivíduo, grupo e comunidade, voltada ao que? À integração social. Vocês verifiquem que quando a gente estuda o código de ética, junto com o FHTM, isso fica mais nítido. Eu acho que fica mais nítido o FHTM. Tá, nessa discussão, olha só elementos, né, que trazem bem essa dimensão para o bem comum de quem? Da sociedade, sociedade da época. Qual a sociedade da época? Tá? Uma sociedade que está criando aí princípios de uma ditadura muito nítido. O golpe militar foi em 64, a gente instituiu o Código de Ética de 65. A gente está lidando ainda com uma integração social, mas aconteceu de maneira tranquila? Não, porque a gente tinha divergência dentro do bojo do serviço social. Isso é fato. O assistente social deve colaborar com os poderes públicos, olha aí, na preservação do bem comum e dos direitos individuais, entre os princípios democráticos, lutando inclusive para o estabelecimento da ordem social justa. Tá? O assistente social estimulará a participação individual, grupal e comunitária no processo de desenvolvimento propugnado pelas correções dos desníveis sociais. Então, fica muito nítido esse período também de integração, voltado ao quê? A essa perspectiva de um bem comum. Né? É muito interessante quando a gente observa esse tipo de construções, né? De dimensionamentos. Tudo bem? Deixa eu ver aqui. Obrigado, Sônia. Deixa eu ver aqui como vocês estão. Obrigado, Sônia. Cris, boa tarde, meu bem. Tá, não estava, não? Posso ver com ela, Thalita. Tá? Douglas, é frequente nas provas, questões. Com certeza, Cléia, estão pedindo mais, tá?
Eu vi isso em algumas provas já eles pedindo, tudo bem? Essa construção aí do esses elementos, tá? Essa história do e a gente inclusive vai resolver algumas questões se der tempo. Perfeito? Bem, pessoal, Código de Ética de 75. Vamos lá. Código de Ética de 75, a gente vai falar ainda de um valor central na perspectiva do serviço social à pessoa humana. Gente, agora é engraçado. Por que que Código de Ética de 76 a gente fala trabalhadores, né? Com os trabalhadores. E de 65, 75, né, 47, fica uma questão muito de humano, humano. Isso é extremamente político na perspectiva de uma visão crítica. Por quê, pessoal? É a mesma forma, eu vou trazer aqui uma sutileza. Eu não sei se vocês já ouviram falar, eu já ouvi, e eu também, né, tive que interpretar isso cada vez mais de uma maneira crítica. Eu já ouvi várias vezes falar assim, quando a gente fala sobre, ah, se apresente, né? A pessoa fala, ah, eu sou fulano de tal, né? Tenho todos os anos, e eu sou humano, né? Eu não, eu combato o racismo, eu sou humano, né? E coloca uma ênfase de uma tal de democracia racial que ainda não existe no Brasil, né? A nossa história não é essa parte, nessa parte. E hoje em dia nós temos, né, pessoas se colocam politicamente falando, olha, eu sou Douglas, sou assistente social, tenho 18 anos, 18 anos não, né? Vou colocar 22, né? Então, 22 anos, sou gay, sou LGBT e sou pertencente, né, à população negra, né? Por que que isso é importante, pessoal? Porque é justamente nessa perspectiva de defender a pessoa humana, é tão neutro, é tão neutro, que quando a gente, 86, coloca que nós estamos atuando numa perspectiva de classe trabalhadora, a gente traz analogamente a esse exemplo que eu dei sobre uma pessoa que fala que, ah, eu combato racismo, mas eu não acredito que o humano tenha que ter uma raça, tá? Porque, infelizmente, a realidade não é essa. A realidade são pessoas negras morrendo diariamente. A mesma perspectiva de um assistente social que fala, ah, eu tenho aqui uma visão de defesa de todo mundo. A gente tem, mas uma visão muito atrelada a entender essa realidade a partir da perspectiva de classes sociais. Por quê? Infelizmente, a gente não pode tratar, vou até trazer uma questão da pandemia, que a pandemia foi igual para todo mundo também, tá? É um posicionamento ético-político isso. Vocês interpretam? Vocês conseguem ver a sutileza disso? De às vezes ficar num discurso muito romântico. Você faz um desserviço em vez de se posicionar, porque você assume uma democracia, ó, novamente aqui. O Código 75, o valor central serve de fundamento ao serviço da pessoa humana. É a pessoa humana, mas a realidade tem várias pessoas humanas. Só que aquelas que estão em vulnerabilidade estão aqui. Logo, o serviço social vai ser para todo mundo, sim, mas a gente tem um posicionamento. A gente sabe que num sistema capitalista, esse todo mundo não é todo mundo igual, infelizmente. A gente luta para que um dia seja. A gente luta. Por isso que nós defendemos o que? A equidade. A gente vê aí a perspectiva da equidade. Porque hoje, numa realidade tão, tão, tão desigual, não tem como a gente ficar em discursos românticos neutros. Isso não dá numa história, né, da forma como o Brasil se desenvolveu. Não tem como. E vocês percebam o quanto que os códigos de éticas, até chegar o de 86, fica muito um discurso muito neutro, né? Nessa dimensão. O neutro conservador, tá? Então, o valor central que se fundamenta ao serviço social, a pessoa humana, reveste de essencial importância uma concepção personalista que permite ver a pessoa humana como centro, objeto e o fim da vida social. Dois valores são essenciais à plena realização da pessoa humana. Bem comum, considerado, novamente o bem comum, né, aqui, considerando como um conjunto de condições materiais e morais concretas, as quais cada cidadão poderá viver humano livremente, e a justiça social, que compreende tanto o que os membros devem ao bem comum, como o que a comunidade deve aos particulares em razão desse bem. É fora de dúvida que a comunidade profissional é daquela forma sociais que são conaturais, coessenciais ao homem, condicionantes a um certo desenvolvimento histórico de civilização. Ok, ainda, né, ainda uma neutralidade. Só que o Código de 75 tem duas coisas que a gente nos chama atenção, tá? E pode, lógico, não li ainda sobre isso, né, se isso é uma publicação ou não, mas que ainda assim deixa muito evidente
tá? Essa perspectiva da gente ter aí começar um diálogo com os direitos humanos em 75, tá? Mas não como princípio, mas 75 vai falar um pouquinho de direitos humanos, tá? E outro detalhe é que no Código de Ética de 75 a gente tem direito, tá? Artigo 4º fala dos direitos do assistente social, tá? Que é desempenhar as atividades inerentes à profissão, justamente a discussão que o Bruno levou aqui, olha só como a gente já estava tratando disso, falando, né, sobre a perspectiva das atribuições, a questão do desagravo público por ofensa que possa nos atingir, proteção à confidencialidade do cliente, né, o antigo cliente que a gente falava, né, sigilo profissional, que aparece novamente, aparece todos os códigos de ética, inviolabilidade do domicílio do consultório, dos locais de trabalho e dos respectivos arquivos, livre acesso aos clientes, contratação dos honorários segundo as normas regulamentares e representação aos conselhos regionais de assistentes sociais, os CRAS, com jurisdição sobre a sede de suas atividades. Lembrando que o CRAS é ainda essa discussão da época, tudo bem? E temos o Código de Ética de 86, e que vocês percebam que nitidamente já traz um posicionamento. Olha o que fala. As ideias, a moral e as práticas de uma sociedade se modificam ao decorrer do processo histórico. Já falou de história, gente. Já falou de história. Já começamos ali a ver essa perspectiva marxista, né, inicial. De acordo com a forma em que essa se organiza para produzir, cria seu governo, suas instituições e sua moral. Boa. Porque aqui já está falando que ó, a moralidade é construída de forma histórica. Inclusive, essa moralidade influencia aí nessa perspectiva dos governos. A sociedade brasileira, no atual momento histórico, impõe modificações profundas em todos os processos de vida material e espiritual. Nas lutas encaminhadas por diversas organizações nesse processo de transformação, um novo projeto de sociedade se esboça, se constrói e se difunde uma nova ideologia. Que novo projeto é esse, galera? Isso aqui a gente está falando de democracia. Inserido nesse movimento, a categoria de assuntos sociais passa a exigir também uma nova ética, que reflita uma vontade coletiva, superando a perspectiva ahistórica e acrítica, onde os valores são tidos como os universais acima do interesse de classe. Viu? Essa questão de, ai, o sujeito humano, né? Não, isso se torna de uma forma crítica. A gente sabe que a forma como essa realidade, né, ocidental, capitalista, colonizado, como a gente teve aqui, temos que trazer sim um posicionamento, tá? E que isso fica muito nítido nos nossos, né, nos nossos princípios defendidos no Código de Ética. E é o que o Código de Ética 86 deixa, né, de lado, fala, olha, não precisa, a gente tem que ter, tem que superar essa perspectiva, como a gente viu nos outros códigos de éticas, a histórica e a crítica, tá? Isso é importante. A nova ética é resultado da inserção das categorias da classe trabalhadora e, consequentemente, de uma nova visão da sociedade brasileira. Está avisado, está aqui no documento oficial. Nesse sentido, a categoria, através de suas organizações, faz uma opção clara por uma prática profissional vinculada aos interesses dessa classe, ou seja, da própria classe trabalhadora. As conquistas do espaço institucional e a garantia da autonomia da prática profissional requerida pelas contradições da sociedade, só poderão ser obtidas através da organização da categoria articulada em mais organizações de que classe? Da classe trabalhadora. Então aqui a gente coloca, né, deixa nítido que nós estamos voltados agora à classe trabalhadora e não mais essa perspectiva do sujeito humano genérico. Então, aqui a gente se posiciona, evitando aí a perspectiva da neutralidade. Percebam, pessoal, o quanto nos torna isso mais diferente, né? O quanto que isso deixa a gente, né, mais diferente nesse nosso posicionamento, isso é muito nítido. O presente Código de Ética Profissional Serviço Social é resultado de um amplo processo de trabalho conjunto, desencadeado a partir de 83, justamente nessa discussão que teve sobre as diretrizes curriculares, por exemplo. Em diferentes momentos desse processo, as assistentes sociais foram solicitadas através do CEFAS, CRAS e demais entidades e organizações da categoria a dar contribuições e a participar de comissões, debates, assembleias, seminários, encontros regionais e nacionais, sendo seu conteúdo expresso a partir de princípios e diretrizes norteadoras da prática profissional, determinado socialmente e traz a marca da conjuntura atual da sociedade brasileira. Constitui-se
um parâmetro para o profissional se posicionar diante da realidade, disciplinando o exercício profissional no sentido de dar garantia à nova proposta dos assistentes sociais. E aí nós temos, né, o Código de Ética de 93, que vem aí substituir o Código de Ética de 86, trazendo aí uma grande perspectiva importantíssima sobre serviço social, né, que a gente vê atuando hoje em dia. É interessante observar, gente, aí é uma dica de prova, que aquele patamar da introdução do documento está caindo muito, tá, nas provas. Por quê? Justamente se eu trouxer aqui elementos, nos remete esse estudo aí sobre todas essas mudanças que culminam no Código Ético de 93. Então, por exemplo, fala do processo de renovação, tá? Então, esse movimento, né, de renovação do serviço social que acontece, faz referências, tá? Fala que o serviço social, então, ele se desenvolve teórico e praticamente de uma forma a se laicizar, ou seja, se tornar mais plural, né, e não numa perspectiva apenas, né, de uma vertente doutrinária, né, como a gente viu ali na perspectiva do neotomismo, tá? Essa dinâmica, principalmente dos anos 90, tá, apresenta-se como profissão reconhecida academicamente e legitimada socialmente. Essa dinâmica conduz à consolidação profissional do serviço social, materializando uma conquista teórica e ganhos práticos que se revelam diversamente no universo profissional. No plano da reflexão e da normatização ética, o Código Ético de 86 foi uma expressão daquelas conquistas e ganhos, com certeza, foi um código mais evidente na dimensão política, isso deixa nítido, como a gente pôde perceber, através de dois procedimentos da negação, através de dois procedimentos. O primeiro, negação da base filosófica tradicional, que é essa base filosófica que a gente viu, né, neotomista e tudo mais, nitidamente conservadora, que norteava a ética da neutralidade, e a afirmação de um novo perfil técnico, não mais um agente subalterno, apenas executivo, mas um profissional competente teórica, técnica e politicamente. Então vocês percebam, pessoal, nós temos então um grande ganho desse último código de ética. Inclusive, trazendo aqui, e é importante a gente ressaltar, que o Código de Ética de 86, por mais que ele seja uma grande conquista nossa, ele se deixa muito limitado, tá, com relação a essa organização. Inclusive, por exemplo, quando a gente lê o Código de Ética de 86, muitos dos direitos do assistente social de 93, por exemplo, tá lá meio que junto com princípios, com direitos, diretrizes. No Código de 86, princípios, diretrizes, direitos, aliás, princípios, deveres e direitos, ficam muito confusos, tá? Comparado à organização do Código de Ética de 93. Então deixa tudo mais nítido, sendo um ganho o Código de Ética de 86, mas um refinamento melhor, né, e necessário o Código de Ética de 93, tá bom? Então aqui no Cefés Manifesto de 2009 já deixa evidente isso, essa necessidade de transformação. O Código de Ética de 86 revelou-se insuficiente, dentre outras questões, na subordinação imediata e sem mediações entre ética e política, e entre ética e ideologia, tá bom? Mais uma perspectiva. O código de ética se organiza, então, o código de ética de 93 em princípios, deixando nítido, né, todos os princípios profissionais, direitos, deveres e proibições. Ou seja, diferente do que aconteceu antes, que antes tratava mais da deontologia, ou seja, só dos direitos, aliás, só dos deveres, agora nós temos um código de ética que deixa nítidos os princípios, coisa que não era tão nítido nos códigos de éticas anteriores, os direitos profissionais que a gente consegue a partir do código de ética de 75, os deveres, né, lógico, que está desde o início, e também aquilo que é proibido, que também aparece aí nos outros códigos de ética, que orienta o comportamento ético profissional, oferece parâmetros para a ação cotidiana e define suas finalidades éticos-políticas, circunscrevendo a ética profissional no interior de um projeto ético-político e sua relação com a sociedade e a história. Isso é muito importante para a gente pensar, porque esse código de ética deixa ainda mais evidente que tipo de projeto, ou seja, aquele que a gente quer alcançar, ético, aquele que a gente acredita que é o melhor enquanto categoria profissional e que lutamos por uma sociedade político, porque nos posicionamos a partir disso, para tanto para a imagem da profissão, projeto ético-político profissional, como também que tipo de projeto societário sustentamos. Isso fica muito nítido no Código de Ética de 93.
Então, aqui, pessoal, até pega uma curiosidade que é a arte, tá? Já que a gente está numa outra um pouco mais aberta, né? Que é essa daqui, os fundos murrados. Se lembra, quem tem o um código de ética, quem baixou em PDF, tem, né, essa obra aqui, essa obra de arte aqui, evidente, chama Fundos Murrados. Fundos Murrados é feito pelo artista bispo, né, Arthur Bispo do Rosário Paz. Esse, gente, eu acho que é uma das figuras que a gente não pode esquecer, tá? E eu quis fazer esse adendo aqui neste momento, até para a gente não ficar só estudando, né, o beabá do Serviço Social do Código de Ética, se a gente não pensar também nesses momentos oportunos, tá? Que o Arthur Bispo do Rosário Paz, que é o artista plástico que fez, né, esse desenho aqui, esse aqui ele foi, né, teve intervenção, né, liberdade, direitos humanos, democracia, mas este desenho, essa arte aqui, foi feito por esse usuário. Inclusive, ele foi lembrado, usuário, não, esse artista plástico, inclusive, ele foi lembrado num encontro Cefés-CREES de 2016, ao qual nós temos aqui um retrato que é muito simbólico para ele, para a gente, né? Ele acaba sendo um usuário da saúde mental, tá? Ele tem as demandas sobre saúde mental, evidenciadas. Ele é um sergipano pobre, preto, tá? E que vai se consagrando como artista contemporâneo. Tudo bem? Arthur Bispo do Rosário, vou ler isso aqui que está no site do Cefés. Nasceu em Sergipe em 1909. Foi marinheiro, borracheiro, boxeador. Um dia começou a ouvir vozes, foi até o mosteiro de São Bento, Rio de Janeiro, onde solenemente, desculpa, anunciou aos monges: sou enviado de Deus, encarregado de julgar os vivos e os mortos. Enviado a um manicômio, recebeu o diagnóstico de esquizofrenia paranoide e foi internado na colônia Juliano Moreira. A Assistência Social da Fiocruz, Rio de Janeiro, Conceição Robaina, era técnica de referência na colônia nessa época e contou um pouco da sua atuação junto ao artista, cuja obra serve de inspiração para uma série de materiais de serviço social brasileiro, que é justamente essa imagem dos fundos murrados. Tá? Então não vamos esquecer, pessoal, que até a estética, para você pensar, o fundo serviço social tem essa dimensão política evidente. Até a estética se pensa aí numa dimensão crítica de valorizar aqueles que são socialmente oprimidos e discriminados. Quem quiser ler mais um pouquinho sobre esse artista, até achei aqui essa monografia. Tá? Deixa aqui como indicação para a gente se aperfeiçoar. Bem, pessoal, voltando aqui para nossa matéria, que foi, né, um grande parênteses, mas parênteses necessário para a gente não esquecer das pessoas que participam, né, aqui do nosso documento. É interessante observar que o Código de Ética de 86 para o Código de Ética de 93, ele se reafirma, né, em valores fundamentais, tá? Código de Ética de 93, que é a liberdade e a justiça social, que se articula a partir da exigência democrática, ou seja, a democracia é o nosso valor ético-político central, tá? E isso é muito nisso, sempre cai em prova, pessoal. Valor ético-político central, político, democracia. Por quê? Porque a gente não consegue conceber de que este, né, este, todos esses princípios que a gente vai defender, assim como o nosso projeto ético-político, está, né, na contramão daquilo que não seja processos democráticos. Mas não processo democrático apenas nessa perspectiva de votar, tá? Não é isso. A democracia, a gente está para além desse processo de representação política, tá? Mas de uma convivência dessa diversidade em que possa, sim, né, todos serem considerados cidadãos, todos serem valorizados em seus direitos, e não mais a gente ter, né, esse acesso aos direitos ainda de uma maneira muito capitalista, né? A gente sabe o que a gente vê, aliás, a gente vê isso cotidianamente. Então, o nosso valor ético e central é a democracia, uma vez que à medida que é o único padrão de organização político-social capaz de assegurar a explicitação dos valores essenciais da liberdade e da própria equidade, sendo a equidade a leitura crítica dessa igualdade. Tudo bem? Então, se a gente tem como a democracia o valor ético-político central, a liberdade é o nosso valor ético central, tá? Isso é muito importante. E o nosso código de ética deixa evidente isso. Os 11 princípios fundamentais, que novamente aí são princípios estes que caem muito nas nossas provas. Reconhecimento da liberdade como valor ético central,
defesa e transigência dos direitos humanos e combate ao autoritarismo, ampliação e consolidação dessa cidadania, defesa e aprofundamento da democracia, posicionamento em favor da equidade e justiça social, né? Equidade, a gente sabe que equidade ainda, né? Precisamos muito da equidade, que visto não temos a igualdade no Brasil, empenho na eliminação de todas as formas de preconceito, garantia do pluralismo através do respeito às correntes profissionais democráticas, com constante aprimoramento intelectual, projeto profissional vinculado a um processo de construção de uma nova ordem societária, tá? Isso tem a ver com o nosso projeto profissional e com o projeto societário, articulação com os outros movimentos de categorias profissionais, compromisso com a qualidade dos serviços prestados e o exercício aí profissional sem ser discriminado e também sem discriminar, tudo bem? Bem, pessoal, se a gente se organiza no código de ética a partir desses princípios, se você está iniciando agora, tá, o estudo do código de ética, essa tabela aqui que eu disponibilizo, inclusive aos alunos do GRAM, né, que estão lá no, na nossa disciplina, né, de código de ética, isso aqui fica mais evidente, é mais fácil, tá? Por quê? Isso aqui organiza o código de ética de uma maneira mais fácil para entender o próprio código de ética. Então, o código de ética tem esses nossos 11 princípios, como a gente já viu agora, tá? Nessa tabelinha, que também ajuda muita gente. Tem as competências do CEFES e do CREES, tá? Muito importante também para a gente pensar, mas vai ser desenvolvido melhor essas competências na Lei 8.662, perfeito? E nas relações, a gente vê várias dimensões entre direito, dever e aquilo que nos é vedado. Então, nós temos, né? Previsão de direitos, deveres e aquilo que é proibido enquanto assento social, nas relações com os usuários, nas relações com outros profissionais e na relação com a justiça, nós não temos o quê? Direitos, tá? Nas demais, a gente tem deveres e o que é proibido, e com as instituições e com as entidades das categorias e demais organizações da sociedade civil, nós temos direitos, deveres e aquilo que nos é proibido. Entendam, pessoal, direito, então, nós temos enquanto assento social, direito nós temos dentro do nosso relacionamento com as instituições, com as entidades da categoria, né, profissional das demais organizações da sociedade civil, e é um direito nosso o sigilo profissional. Esse peguinha sempre cai pra gente, então presta atenção. É um direito, e olha, quando está discutindo sigilo profissional, ora já foi dever, ora já foi proibido, ora já foi, não, ora já foi dever, ora já foi direito e dever, tá? Hoje é um direito nosso aí o sigilo profissional, tudo bem? Além de trazer aí no código de ética as penalidades, tá? Sendo essas penalidades outro item que cai muito, tá? Aí nas nossas provas, tudo bem? Então fiquem de olho nessa tabela, essa tabela orienta muito o nosso estudo na hora do código de ética, perfeito? Pessoal, vamos ver aqui como é que vocês estão. Sei que o tempo aqui está passando, eu nem posso me estender muito. Mas eu vou resolver aqui algumas questões e vou deixar outras questões para vocês resolverem. Mas está tudo com gabarito aqui. Deixa eu ver aqui. Lu, eu vou pedir o seguinte: me procura nas minhas redes sociais, vamos discutir sobre isso, sobre a questão do PCdoB. Você falou PCdoB, né? E o código de ética? Pode ser? Gente que ainda não, né, me adicionou lá no Instagram, Prof. Douglas Gomes, tudo bem? A gente pode conversar sobre isso. Pode ser? Eu peço, porque senão a gente não vai conseguir sanar todas essas dimensões aqui. Pode ser? Boa tarde, Vinícius. Boa tarde, excelente informação. Obrigado. Bruno, professor Douglas, Thiago e Anísio Tarrasso. Sim, a gente está aqui bem forte para isso, bem, Bruno? Eu já disponibilizei, tá ali? Deve ter aí o material, tá? Esse mesmo material já está disponível para vocês. Sônia, melhor professor de serviço social. Obrigado, Sônia. Eu que agradeço. Ah, por favor, Cris, você é obrigatório aqui sempre, sempre muito carinho contigo. Thalita, obrigado. Se não for pedir muitos disponíveis da professora Aline. Eu acho que a professora Aline já foi, não, Thalita? Deixa eu ver aqui. Douglas. Lu, fica isso, acertado? Tá? Deixa eu ver aqui. Fora isso, não tem muitas questões, não. Mas aí eu deixo, Lu, me procura nas redes sociais. Se falando do Grêmio, me procura lá no fórum, que a gente conversa sobre isso, perfeito? Olha aqui questão 1, né, da UFG para o cargo de assistente social, para você ver o quanto que essa questão das datas cai para a gente, tudo bem? A ética normativa regula as relações humanas e assim atribui a função de fazer recomendações e formula uma série de normas e prescrições morais. No campo profissional, a ética normativa aparece com a denominação
Código de ética significa as normas de condutas que um profissional deve ter. O Código de Ética do Serviço Social em vigência é de 1993, enquanto os outros, em número de 4, são de. Olha só aí, uma questão de código de ética, e esse é o perigo de aparecer no nosso edital. Código de ética, porque pode ser que peça aí a história do código de ética, tá? Não é tão tradicional, mas abre aí uma, né, uma margem de poder perguntar. Então, o código de ética do serviço social de 93, enquanto os outros, em número de 4, são de. Quais são outros? A gente sabe, pessoal, se tem uma cola básica, é que a gente tem 65 e 10 anos depois, ou seja, 65 e 75, tá? Por isso a gente já consegue responder aqui. Ou seja, 36 não, isso aqui foi o ano da primeira escola de serviço social, tá? 37 é o ano da segunda escola. Aqui fica até nítido. 47, 65 e 75, sempre 10 anos depois. E de 86. Isso aqui foi até fácil de responder. Letra C, tá? 36 e 37 foram as primeiras escolas de serviço social. A gente vai ter, então, 47, depois vai ser 65, 10 anos depois, eu sempre coloco esse 10 e facilita muito, 65, 75 e 86, que a gente sempre fala muito, né? 2 anos antes aí da Constituição Federal. CESP depende Serviço Social 2015. De acordo com o Conselho Federal de Serviço Social, a versão anterior do Código de Ética do Assistente Social, publicada em 86, expressava clara conformidade com as bases filosóficas tradicionais, nitidamente conservadoras, orientadoras à ética da neutralidade. Gente, se lembra que nessa aula aqui a gente discutiu, até mostrei, né, os diversos códigos de ética, e a gente viu que a neutralidade ela é mais rompida onde? No Código de Ética de 86. Então esse item está extremamente errado. Né? Se lembra que eu dei o exemplo, né, entre aquela pessoa que fala, ah, para mim só tem uma raça, a raça humana, e as pessoas que começam a colocar, né, o pertencimento étnico-racial de fato com a população, né, negra, como pretos, pardos, enfim. Isso é muito importante, isso é uma analogia que a gente pode utilizar dessa neutralidade que existia antes e uma neutralidade, né, numa perspectiva de suposta democracia racial que a gente tem hoje. CESP Sebrasp 2020 HUB Residência Multiprofissional. O Código de Ética de 86 abalizou a construção de uma nova ética resultante, entre outros fatores, do movimento de politização e capacitação teórico característico do Congresso da Virada. Olha que interessante, pessoal. Aqui ele já considera para responder isso a perspectiva de FHPM. E a gente vê, sim, que essa nova ética ela tem este, né, processo de movimento de politização. Movimento de politização esse que a gente pode considerar essa maior, né, participação do serviço social junto com os movimentos sociais, a introdução da teoria marxista, tá? Uma teoria marxista, inclusive, mais, né, refinada, tá? Não mais o marxismo sem Marx, mas sim a teoria marxista a partir de Marx. E a capacitação teórica característica do Congresso da Virada, que foi muito importante, tá? Quando a gente, em 79, a gente começa a se posicionar, inclusive, contra essa ditadura. Então, esse item está certinho, deixou muito nítido este movimento do que antecedeu aí o Código de Ética de 86. Ainda no mesmo concurso, desde 86, o Código de Ética que norteia a atuação profissional dos assistentes sociais prevê a defesa intransigente dos direitos humanos e a recusa do arbítrio e do autoritarismo, o que demonstra a firme vinculação dos assistentes sociais à luta em favor dos direitos humanos. Vamos lá, pessoal. Por que este item aqui está errado? Defesa intransigente dos direitos humanos e a recusa ao arbítrio, ao autoritarismo, principalmente o primeiro, nós vemos aí que é uma característica muito elementar dos princípios. Os princípios estão nítidos no Código de Ética de 93, tá? Primeiro ponto. A gente está falando aqui de um princípio, tá? Quando traz aqui defesa dos direitos humanos, né? Essa perspectiva do fortalecimento da democracia, né? Recusando aí o arbítrio e o autoritarismo. A gente sabe que isso acontece em 93 e não em 86. Mesmo assim, é interessante observar, e eu trago aqui, o Código de Ética Profissional de 75 fala aqui ainda, né? Num dos, na, terminando, né, essa perspectiva dos direitos, né, fala: esta, a essência do Código de Ética, garantia do respeito aos direitos humanos
e da afinidade dos interesses ao interesse social. Então é interessante a gente observar que aqui tem uma perspectiva. A gente pode entender que os direitos humanos começam a dialogar com a gente ainda em 75. Aparece o Código de Ética de 85. O que é complicado de 75? É a nossa visão a respeito da realidade, que ainda é uma visão muito voltada para o quê? De conservador, tá? Mas não aparece os direitos humanos em 86, porque enquanto princípio, a gente tem esse estabelecimento, né, muito mais nitificado no Código de Ética de 93, justamente aqui quando a gente fala do inciso segundo, né, do princípio segundo, aliás, que fala defesa dos direitos humanos e uma recusa do arbítrio e do autoritarismo. Então não aparece em 86, né, desde 86, os direitos humanos começam a aparecer para a gente em 75, acaba em 86, por isso da sua necessidade de atualização e volta em 93 com esse refinamento, né, desse posicionamento que a gente tem no último código de ética. Por isso que essa questão está errada. Fundatec 2020, Prefeitura de Santo Augusto. Assinale a alternativa que não diz respeito a uma afirmação extraída do Código de Ética de 86. Vamos lá. Vai na mesma, no mesmo sentido que eu falei agora. Tudo bem, pessoal? Vocês vão observar isso. Letra A. Constitui dever do assistente social aprimorar de forma contínua os seus conhecimentos, colocando-os a serviço do fortalecimento dos seus interesses. Dos seus interesses. Não é aqui. Dos seus interesses. Aliás, constitui dever do assistente social aprimorar de forma contínua os seus conhecimentos, colocando-os a serviço do fortalecimento dos seus interesses da classe trabalhadora. Perfeito. Aparece já no Código de Ética de 86. Constitui dever do assistente social denunciar no exercício da profissão as organizações da categoria, as autoridades, aos órgãos competentes, qualquer forma de agressão à integridade física, social e mental, bem como abuso da autoridade individual e institucional. Perfeito. Também aparece. Constitui direito do assistente social participação em manifestações em defesa dos direitos da categoria e dos interesses da classe trabalhadora. Principalmente esse termo é muito nicho no Código de Ética de 86. Ótimo. Perfeito. Letra D. Constitui direito do assistente social livre exercício das atividades inerentes à profissão. Perfeito. Por fim, sobra a letra E. Constitui princípio fundamental do Código de Ética uma opção para um projeto profissional vinculado ao processo de construção de uma nova ordem societária sem dominação e exploração de classe, etnia e gênero. Errado. Por isso que eu falei que é muito similar ao item anterior, porque os princípios vão aparecer de uma forma organizada no Código de Ética 93. Até então, o Código de Ética 86 é muito confuso o que são os princípios. Consulte o Código de Ética de 86 e vocês vão sentir isso que eu estou falando. Então, aqui, o que responde essa questão é a própria letra E. Perfeito? IBAJ 2019, DEPASA. O Código de Ética Profissional da Instituição em Vigor, de 93, é considerado a consolidação da vertente crítica do agir profissional, dando continuidade aos avanços obtidos no Código de Ética promulgado em 86. Nesse sentido, o Código de Ética 93 estabelece alguns princípios fundamentais, dentre estes destaca-se a defesa do aprofundamento da democracia enquanto socialização da participação política e da riqueza socialmente produzida. Garantir defesa das atribuições e prerrogativas do assistente social estabelecida pela lei de regulamentação da profissão. Aprimoramento profissional de forma contínua, colocando-se a serviço dos princípios do Código de Ética Profissional. Livre acesso à população usuária. Democratização das informações junto aos usuários dos programas disponíveis nos espaços institucionais. Aquilo que é princípio, pessoal, a gente entende que, como princípio, está aí posto justamente, né, na defesa aí e aprofundamento da democracia, que inclusive a democracia é o nosso valor ético, político, central, né? Aí respondendo a nossa questão. As demais acabam sendo, né, ora direitos, ora deveres que a gente acaba tendo, né, junto aos demais. Perfeito? Bem, pessoal, tá aqui todo o nosso gabarito, tá? Nossas referências utilizadas. Boa sorte, gente. Tenha uma excelente preparação aí, né, ao decorrer da sua capacitação, da sua formação. Perfeito? E vou passando por aqui, vou finalizando, né, nossa aula por aqui, já chamando vocês, né, para nossa aula de segunda-feira, segundo serviço social, muito importante. E também, pessoal, amanhã,
às 9h49. Fiquem ligados aqui que nós temos a maior promoção do Gran Curso, o maior desconto do Gran Curso, que vai dar acesso a vocês a todas as matérias de serviço social, a matéria de direito, a matéria, enfim, né, de legislação específica, às 9h49. Aqui vai ser uma live, né, construída. Então peço para vocês aproveitarem para ter um descontaço aí na nossa produção, tá? Geral. Então, pessoal, não vamos esquecer. Fica aí o convite. Quem eu não conseguir, Luciane, Lu, M, por favor, fale comigo que a gente vai discutir isso certinho, tá? Não quero deixar você sem essa explicação, não. Tudo bem, pessoal? Não esqueça de dar o like, por favor, gente. Ajuda muita gente aqui. E vou parando aqui nossa aula, desejando para vocês uma ótima semana. Tá bom, gente? Beijo. Tchau, tchau.